Concentrado desde o início. Concentrado desde o início. Principalmente para esse grau de exigência, esse time aqui
Ele foi montado e eu não vim pra cá pra livrar da porra do rebaixamento, caralho. Já falei isso pra vocês. Então, pra chegar e brigar por título, a exigência é lá em cima. Se a conversa é vamos entrar pra não perder, acabou. Acabou, nós não vamos entrar pra não perder. Nós vamos entrar pra ganhar. Nós vamos entrar pra classificar. Nós vamos entrar pra ser campeão. É, nós provamos, nós deixamos tudo lá dentro. Então se prepare. Se prepare, porque não vai ter mais nada menos que isso que nós entregamos. Nada menos do que nós entregamos na quinta-feira. Eu não vou aceitar, eu quero mais. Eu quero mais, nós vamos buscar mais. Olha, nossos vereadores, agora nós vamos fechar a rapaziada.